Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus, com essa fonte de luz, com esses recursos de saúde e de paz que podem iluminar a sua vida. Jesus, quando esteve entre nós, encontrou-se certa feita com uma mulher. O Evangelho diz apenas que era a mulher hemorroíça. Há alguns estudos que dizem poder ter ela sido chamada de Verônica. Ela estava com um fluxo sanguíneo ininterrupto durante 12 anos. Dedicara-se a tentar reequilibrar o seu corpo. Para a cultura da época, era algo terrível uma mulher não ter parado o seu fluxo sanguíneo, porque era considerada impura e tudo aquilo que ela tocasse era considerado impuro também. E aqueles que ela amava e a amavam também não poderiam tocá-la. O local em que ela se sentasse era considerado impuro. Podemos avaliar a dor, o sofrimento desta mulher. Se ela tivesse tido filhos, não os poderia tocar. O marido, se o tivesse, não poderia tocá-la. E ela não poderia dar a ele os seus carinhos de mulher. Mas a fé, ai, a fé era viva nesta mulher que chamaremos de Verônica. E ela, quando soube da existência de Jesus, foi até ele. Ele havia chegado do outro lado do lago de Genesaré, uma multidão já o cercava. Apesar da sua fraqueza, a perda de sangue diária durante 12 anos, ela não desistiu. Para nós, ela é um sinônimo da perseverança. Ela foi seguindo Jesus, conseguiu chegar próximo a ele, apesar dele estar envolvido pela multidão, e consegue tocar-lhe pela fímbria da sua roupa. Ao tocar Jesus na roupa do Mestre, ela sente um fluxo energético e já se percebe curada. Jesus para e diz, pergunta aos seus apóstolos, quem me tocou? Eles respondem, Senhor, estás envolvido pela multidão e nos pergunta, quem te tocou? Ele diz que sentiu sair uma energia, um fluxo de energia. Ela se desvela para o Senhor, fui eu, Senhor. E ele a abençoa. A vida dela se renova e muda para sempre. Foi uma daquelas grandes seguidoras do Cristo. Eu convido você, minha amiga, meu amigo, a neste momento orar comigo, evocando a energia, a perseverança, a fé de Verônica para a sua vida. Ó Jesus, Mestre de Nazaré, nós aqui nos encontramos rogando que as luzes que brotam do teu sagrado coração envolvam todos os irmãos que estão neste momento acompanhando o nosso encontro contigo ou que um dia acompanharão. Nós rogamos por suas necessidades, sejam elas quais forem, reais necessidades, que sejam amparadas pelo teu amor. Mas rogamos igualmente, ó Jesus amado, por todos os irmãos em humanidade, por todos os que sofrem, por todos os que estão atados a vícios que lhes consomem a lucidez, a saúde, a oportunidade da existência no corpo físico. Vibramos por todos os que estão partindo para a pátria espiritual e os que estão chegando pelas vias da reencarnação. Que o teu amor abençoe toda a humanidade. Graças a Deus.